Ela saiu de casa a fim de sofrer hoje, hein? Sofrer e fazer feio, né? Porque quem faz bonito num barro desse? Você tá doido? Bora que bora! Esse cara viu dificuldade aí. Não sei o que tá acontecendo. Vai lá. Aproveita que a garantia como é que eu tô andando junto hoje. Você já ganhou o terreno. Ô, Celeste! Celestinho já ganhou o primeiro chão de hoje, hein? Tá doido? Vamos, Renan! Perseguia! Vai a cara dela, Renan! Aê, Renan! Bora! Bora! Ei! Deixa! Erra 4T! Deixa eu ficar chorando de lá entrar! Bora! Bora, gordinho! Tem um... Aqui também pode? Opa, vem não! Vai não, entra não! Tá filmando, pai? Tá? Vai não vem não que não Entra não, sem instrução de profissional. Ué. Você tirou a mão, doido! Calma que eu tô aqui. Aí. Controla muito na imagem, velho. Na sua moto você tem aquela tampinha que é de ferro, aquele arrancador de válvula? Não, mas tem de plástico na minha moto. Arrancador de válvula. Nossa, se colocar, sabe que o meu de plástico. Ah, meu Celeste. Tá quebrada a... Aê, moleque! Show! Ali é apertado, tá? Aqui tá melhor, Celeste.
tá doido, motorista? É, 250, hein? E aquela loucura começou, hein? Jesus. Opa! Deixa, Lé! A bocada da bola! Ó! Ó o Vitinho! Trintinha! Calma, calma, menino, calma, menino. de gordo, velho. Ele é fudido. Odeio o mato. Devagar, não escapa a corrente. O que você tem a dizer de floresta de chuva? Isso, né? Ué, a moto dele tá ali, ó. Betóide, por que a moto dele tá ali? Emagreceu, hein, nego? Ah, lá, não, tá ali, ó.
Opa! Opa, opa. Vai. Pega a numeração do motor aí. Pega a numeração do motor aí. Nós puxa ela? É. Hã? Peraí, velho. Peraí. Ai, ai. Na tua mão. Ó. Ai! Não faz não! Vai não, hein? É, galera, trilha de floresta top demais, você tá doido. Foi não! Olha o Rogério aí, dentista. Ó. Não vai não! Olha! Aê! Quase, hein? Pode vir! Vai, Celeste! Não vai não.
energia ali, acelerei no breio, ela sorriu. O ângulo do vento tava 35 norte-sul, minha moto saiu pro lado, eu não consegui subir. Ah, entendeu. Agora vai. Agora vai, né? Acho que é por causa da vituração do lado direito, Ei! mais pesado, entendeu? Não foi balanceado. Vai o William. Ah, no final. Opa! Vamos ver se agora ele vai. Ó! E doidou, hein? Ele não vai não! Olha o boi aí, ó. Cortado, vamos ver. Pode! Bem! Ah, meu dentista, hein? Ó! E agora ele falou que vai, hein? Dá nele, trezentinho! Dá nele! Tá nele, filha da puta! Ô, piloto, calma! É? Ele não vai não! Vai, Bi! Dois, coloca a mão da Rafael no peito, hein? Vai, Bi! E a moto apanhou não. A moto apanhou não. Não é pra não? Pra apertar um pau desse, Opa! Aí tá liso. Alô, Rogério? machucou o dedinho. Quem? E vai tomar uma cervejinha. Ele, né? E esse que machucou o que? O ego? Perdeu o ego? Não, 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 não. Isso não é desculpa, não. Ah, ele só veio pra beber, ele tá orando pra alguém ir embora, essa desgraça. Olha lá, olha lá. Ô, Renan, de novo, velho. No outro vídeo você vai ficar de novo. Não, tô indo, tô zoando. Ah, tá zoando, né? Bora que bora, galera. Teve 3 desistências. O William porque machucou o dedo. Vamos dar um desconto. Vitinho furou a pneu dianteira. Mais um desconto. Mas o Renan, não. Mais uma vez ele furou, hein? Não entra não, essa é a instrução do profissional, hein? Você tá doido, motorista?
Medo, velho. Só tem uma testinha só, sobe de boa. É, bem. Opa! Opa! Ajuda aí lá, bem, ajuda aí lá. Enroscou o pé. Não? É, né? É, galera, hardzinho de floresta. Liso, hein? Subiu. Opa! Tá, porra. Se tá ruim pra você, imagina pra mim que tá aqui embaixo.
manteve, hein? Fala, galera. Tamo aí, ó. Chegando mais no finalzinho de trilha aí. Trilhinha top demais, você tá louco. Vai, haja abraço, hein? Quem não é inscrito aí, ó, inscreve o canal, dá aquela força pra nós. Deixa o like. E obrigado. Já chegou no mais de 100 inscritos aí. Top demais. Vamos fazer o canal crescer aí. Sabadão tamo aí. Hoje quarta-feira, feriadão, tirando aquele rolezão. Top demais. E essas lajes não param. Você tá doido. Que bora que bora. Até o próximo vídeo aí. Fui!